E aí, como que vocês estão? Dia movimentado pro Palmeirense, né? O Palmeiras que já anunciou o Richard Rios e agora parece estar já para anunciar também o Arthur. Não sei se vai hoje, mas pelo menos segundo a informação aí, ó. Duas informações quentes, fontes boas aí. O Enem Casagrande, que é o cara que tá sempre por dentro aí, ó. Arthur é do Palmeiras, tudo certo. Red Bull Bragantino aceitou os números finais. Verdão agora corre para finalizar a burocracia para não correr o risco de não conseguir inscrever o jogador na Libertadores. Inclusive, a tendência é que o atacante, desculpa pelas maritacas aqui de casa, que o atacante use o número 14 na competição. E também tem informação aí da TNT, é do Palmeiras, segundo apurações exclusivas da TNT Sports. Arthur é um novo reforço do Verdão, ele vestirá a camisa 14 na Libertadores, o que achou inclusive o número do Scarpa. Enfim, né? Parece que o Palmeiras está se movimentando, presuntinho Anderson Barros aí trabalhando bastante e finalmente, né? O Arthur, que é um cara, inclusive eu já vi os lances dele, vai ter aqui no canal. Bastante coisa aí sobre o Arthur, a gente conhece bem. O Arthur, eu acho que dessa galera aí que a gente teve cogitados, os nomes cogitados, é o cara mais pronto, né? O cara que a gente já conhece aí no futebol brasileiro, já jogou no Palmeiras, né? Cria do Palmeiras, na real, né? Mas jogou também profissional um pouco, foi bem no Bahia, muito bem no Bragantino, né? Praticamente o grande nome lá do time, mas agora, pelo que tudo indica, vem jogar no Palmeiras e aí é o novo momento da carreira dele. Eu acho que é o momento dele realmente entender que ele pode sim escalar aí alguns degraus maiores, né, na própria carreira, né? Ele que já foi convocado para a seleção também, né? Enfim, ele nessas convocações aí de levar a galera mais do Brasil, enfim, o Arthur é um bom jogador. Não, tem os valores aqui divulgados certinho, mas a gente tinha falado de 10 milhões, porém o Palmeiras tem tanto o Matheus Fernandes, que vai ser comprado lá pelo Bragantino, quanto o Palmeiras já tem uma porcentagem do Arthur. Então falaram talvez em 7 milhões, 6 milhões e meio. E aí cai um pouco, né? Isso é euro, né? Obviamente. Aí tem a cotação do real, que o euro, pela última vez que eu vi, tava 5,50, sei lá quanto agora. Enfim. Ao que tudo indica, o Arthur aí pode estar pintando o Palmeiras aí nos próximos dias ou quem sabe nas próximas horas, né? Se ele for anunciado e esse vídeo aqui já ficou velho, fazer o quê, né? O Anderson Barros está on fire. Espera. Gostei muito da contratação do Richard Rios. Se acontecer a contratação do Arthur, também vou gostar bastante. Agora é esperar realmente. As coisas estão andando, finalmente estão andando. A gente cansou de ficar vendo novela e novela e a parada não sai. Dessa vez a parada tá andando e agora vamos ver quando que o Arthur vai de fato jogar no Palmeiras, beleza? Comenta aí o que vocês acham dessa contratação. Se inscreve no canal porque dá muita força. Tamo junto, é nóis.